Bom dia, pessoal. Hoje é sábado, 8 de março. Olha o toró que está caindo aqui no Rio de Janeiro. Agora são 8h10 da manhã. Desde a madrugada que está temporal aí. Dá para enxergar outra coisa. Olha o bueiro. 2 bueiros. Olha aí, os carros desviando. Ó, aquilo ali tá quase estourando, ó. Ela já estourou, né? Aqui é Rua das Laranjeiras. Chegando no Pozinho Velho. Zona Sul do Rio. Que isso! Olha pra isso! A lateral da pista como já tá. Aqui é a parte alta, lá embaixo, né, lá na parte mais baixa, não tem ideia de como vai ficar. Vai ficar um piscinão bravo lá. Aí, ó. Olha aí. A água às vezes não é tanto problema assim na rua, né? O problema é mais a questão dos bueiros, né? Que eles estouram de repente e aí fica aquele buraco no meio embaixo da água escondido. Aí você, gente de carro, de moto, o risco de acontecer algum acidente é grande, entende? Aí, isso aqui é óbvio, velho. Aqui é o túnel Rebouças.
asfalto novo, molhado vira um quiabo, né? Yo no sé cuánto me quieres, si no extrañas, no me engañes. Solo sé que vivo y donde corro y no estarás conmigo. Aí, cachoeira, saída do túnel. Isso aqui é Jardim Botânico, bairro Rio, Zona Sul. E faz uns poções bons de água. Distribuições de água. Então, o lado, a pista do canto tá com muita água acumulada, né? Então não é legal você pular, porque além da água acumulada ali é uma área, é a pista que tem mais bueiros, entende? E a água esconde o bueiro se tiver certo. Olha lá direito, a altura do parque lá. Isso, cara, é a Rua Jardim Botânico. Melhorou muito depois de uma obra que a gestão anterior fez, né? Prefeito anterior. Fez a obra lá na altura do Parque Jardim Botânico que ajudou bastante na drenagem da água, né? Mas ainda acumula um pouco. Mas está bem diferente como era antes, entendeu? Bastava espirrar aí duas pessoas ao mesmo tempo que já alagava a rua. Entrar aqui. Aqui um bolsão já.
Para aqui. Aqui da garagem, deixa eu vaguinho aqui perto do prédio. Isso aí. Valeu, pessoal. Um ótimo dia para vocês aí. Até o próximo vídeo.